Olá pessoal, tudo bem? Bem-vindos ao canal. Eu estou lançando aqui um produto novo, né? Na verdade, eu estou vendendo as forminhas, né, para fazer tijolo. Esses tijolinhos aqui, ó, vocês já devem ter visto aí no canal. Então, qual é a proposta? Se você tem interesse em montar aí um bonsai, se você tem interesse em montar sua casinha ou fazer maquete, essas coisas, né? Eu estou vendendo essas formas, né? Essa forma aqui, na verdade, não essa, porque essa aqui é do meu uso, né? Mas elas vão assim para você, vão com as cavinhas, né? E na hora que você tira a forma do tijolo, né, ele vai ficar assim, ó. Tá? Então eu tenho com 30 tijolinhos. Né, forma para 30 tijolinhos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, até o 30. Tenho com 40 e tenho também com 50. Se você tiver interesse em saber o valor, né? Quanto custa, me chama aí no WhatsApp, né? No 11 942 40 62 72, tá? Vou repetir. 11, né? 942 40 62 72, tá? Mando pro Brasil todo. E não fica caro não, viu, gente? Essa daqui foi uma que eu fiz pra fazendinha. Aqui tem uma telha, né? E se você tiver interesse, me chama aí que eu mando pra você, tá? Eu faço em qualquer medida, qualquer tamanho que você precisar, tá? Essa aqui é padrão escala 1:10, mais ou menos, tá? Isso aqui é de cimento, ó. Dá pra ver, ó, de cimento, né? E você vai montando aí, né, projeto do seu bonsai, né? Você é bonsaísta aí, se você gosta de cascata, né, quer montar fazer um negócio legal aí, né, fazer uma atividade, né, entre em contato conosco. Tá? Aí no WhatsApp, tá aí embaixo aí. Tá bom? Beleza? Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Tudo de bom.